Então, gente, estamos aqui no Seijão e hoje eu vou mostrar para vocês os minúsculos do tamanho do Seijão, gente. Primeiro eu vou mostrar aqui, ó. Aqui, tamanho cheio. Vou ir lá ver para vocês verem melhor, gente. Que, sim. Que é grande. Ó, gente. Tá vendo? É grande. Ali, ó. Cheio de galinha. Cheio não, né? As galinhas tudo vindo. Ó, gente. Portão ali. Casa toda de madeira. Ó. Então, gente, essa casa é um sítio, gente. Só que a gente costuma chamar de Seijão. Por quê? Seijão. A gente chama de Seijão porque tem um sítio ali, ó. Esse sítio é o da minha avó. Ai, tem vários trem. Ô, gente, tem um galo lindo aqui que vocês querer comprar. Mas da distância que ele tá, não sei se eu vou ir até lá não. Mas vou lá por vocês, hein, gente? Melancia. Ô, gente, já achei coisa. Ô, Beca, você também viu? Tá assustando as galinhas toda, Beca. Aqui tá, ó. Depois que leva a picada, que leva a outra. Ó, tem um galinho lá na frente, gente. Que eu vou ir caminhando mais, até vocês conseguirem ver. Até o máximo que eu acho, né? Lindíssimo. Só que ele ainda tá crescendo. Todo galo cresce, né? Ó. Agora dá pra vocês verem. Esse galinho aqui, ó. Esse galinho aqui, ó, gente. Lindíssimo, né? Se quiser adotar, é só vir. Tá bom? Gente, olha o galinho. Bonitinho, né? Olha, tem um irmão também. É uma galinha, não sei não. Ô, gente, santo Deus, misericórdia. E já vai comentando aí se você gostou sim ou não do vídeo. Gostaram do galinho? Também a quantidade aqui, ó, é máxima. Vocês tinham que ver o tanto de mato que tinha. Aí meu tio foi aí e abaixou. Aí tem um muro aqui que eu tô caminhando por ele. É difícil, mas eu vou conseguir. Mostrar mais pra frente, gente, pra vocês verem também. Fazer a mesma coisa que eu fiz no galo. Tá vendo a belezura? Domingo é dia de almoçar aqui. E hoje é domingo, né? Ó, a casona, gente. Tá vendo? Grandão, né? Acho que não é um bom lugar, não. Então, gente, se vocês gostaram do vídeo, já deixa o seu like se você gostou. E se inscreve no canal e compartilha pra ver se alguém compra o galo, viu? O número do Seijão é 442. Apesar que eu nem sei, né? Ó, tá bom?
deixa o like, compartilha, se inscreve e